aos meus alunos e a minha equipe de trabalho, né, Marquinhos, Simone, Thiago, Daniel, Nice, Mônica, Emílio, né, toda a família da BEG, né, Alice, Fernando, que não está aqui, né, muito obrigado mesmo, tá? É, eu não esperava mesmo, porque eles me respondem, eu pego no pé da galera mesmo para eles estudarem, é, brigo quando tem que brigar, né, dou bronca, é, mas eu não esperava mesmo, muito obrigado. É, não tenho palavras para agradecer esse carinho, esse imenso carinho. Eu espero que a gente continue por muito tempo aí. Amo vocês mesmo, vocês vão longe. Vocês são os cantores de hoje e de amanhã. Dá uma salva de palmas para eles, né?